Meus amigos, quando você pensa que você podia ter um mínimo, sabe? Um pouquinho assim de confiança na CD Projekt Red depois de tudo aquilo que ela fez com Cyberpunk 2077, depois do lançamento do jogo, que veio completamente quebrado, né? Vocês acompanharam aí essas histórias? Mais uma vez você bate a cara com a parede. Sim, mais uma vez a empresa voltou atrás nos prazos que ela deu para os seus investidores e principalmente para a galera que curte a empresa, que está esperando pelos seus jogos, especialmente aí o patch, né, de nova geração do Cyberpunk 2077 e o patch de nova geração do The Witcher 3. Sobre isso que a gente vai falar no vídeo de hoje. Antes, eu peço encarecidamente aí, se vocês puderem dar uma moralzinha no Twitter e Instagram, eu deixo aí na descrição pra gente trocar uma ideia por lá. Caso queira acompanhar minhas lives, é só procurar na Twitch, Lapis TV. E caso queira apoiar o meu trabalho, a continuação dele aqui no YouTube, sempre deixo algumas recomendações na descrição, dá uma olhadinha aí. Você entra na Amazon por um dos meus links, comprar qualquer produto da loja do seu interesse. Eles sabem que vocês foram indicados por mim e vocês já me ajudam demais, tá? Agora, sobre a CD Projekt, meus amigos. Como vocês viram, ontem eu postei um vídeo aqui no canal, onde a gente falou sobre o Monster Hunter World, né? Por quê? Porque essa época do ano, as empresas começam a dar aí um feedback para os seus investidores, né? Isso acontece normalmente de 3 em 3 meses. Um feedback de como que foi esses últimos 3 meses, como é que foi a questão de ganhos, quais são os planos para o próximo trimestre, quais são os planos para o próximo ano fiscal, tá? Normalmente eles dão esse feedback a cada 3 meses e também dão um feedback de plano anual, dessa parcela anual ali, até para a galera saber se vai continuar mantendo o dinheiro ali na empresa, se vão investir mais, se a perspectiva de lucro é maior ou menor, né? Se a empresa está conseguindo cumprir aquilo que ela promete, tudo isso é importante pra caramba. Desde então, vocês lembram quando lançou o Cyberpunk 2077, CD Projekt perdeu muito valor de mercado, né? Porque ela enganou as pessoas, porque lançou um jogo completamente quebrado e, mais do que natural, os investidores tirarem o dinheiro de lá. Posteriormente a isso, o jogo lançado quebrado, eles começaram a tentar consertar, foram dando janelas ali, né, perspectivas de lançamento de patches. A maioria desses patches não cumpriram prazo, né? Patches foram adiados também e quando chegava a próxima data, davam uma nova desculpa, não cumpriam isso. E no meio disso tudo, né, existia uma agulha no palheiro, né, um raio de esperança, que era o lançamento aí da versão de nova geração do The Witcher 3, que estava planejada por eles mesmos para o final do ano. Inclusive, né, rolou a WitcherCon, que foi uma conferência focada em The Witcher, que eles promoveram e tudo mais. Lá foi mostrada a capinha do jogo do The Witcher 3 para a nova geração. O jogo vai ganhar, inclusive, um novo conteúdo aí, baseado na série da Netflix, né? Vão mudar até o aspecto geral do Geralt, para ficar mais parecido com o da série. Vai vir com mods do PC, né? Os mods que a comunidade faz para o PC, eles vão embutir nessa versão de nova geração, o que é muito legal, pode deixar o jogo aí com uma cara nova, né? Com coisas novas. A comunidade de mods normalmente faz um trabalho muito bom, né? E naturalmente, apesar de todo esse bando de coisas ruins que ela fez desde o lançamento Cyberpunk, quem sabe um lançamento digno da versão de nova geração do The Witcher 3 não apagasse um pouquinho dessa fagulha, desse um pouco de esperança aí para um futuro jogo The Witcher, né? Depois de tudo isso, seria um pouquinho de redenção, digamos assim, da empresa com a sua base de fãs, enquanto essa versão aí de nova geração do Cyberpunk, de repente, tentam consertar, né? A gente sabe qual o histórico recente.
gente sabe que a CD Projekt contratou uma galera que trabalha com mods no PC, galera especializada nisso, que gosta de mexer nesses jogos dela mesmo, né? O que eu acho uma boa, porque são pessoal que faz mod, trabalha com isso, normalmente são pessoas aí que entendem mesmo do negócio. Acho que muitas empresas ganhariam muito contratando esses modders que são competentes, que literalmente sabem aquilo que estão fazendo. Tem muito modder aí que consegue fazer um jogo que estava com problemas ficar melhor com aquele mod que ele lança, né? Então, a gente sabe que eles contrataram esses modders aí para tentar dar um jeito no Cyberpunk, quem sabe, né, fazer um relançamento, digamos assim, do Cyberpunk quando for lançado essa versão de nova geração. E com isso, com mais um atraso, né, promessa de primeiro trimestre para o Cyberpunk, a gente vê o quanto esse jogo estava quebrado e incompleto, né, meus amigos? Totalmente quebrado, já faz o quê? Mais de ano que o jogo foi lançado. Continuam trabalhando isso porque antes dele ser anunciado, ele foi dito que estava em Gold, né? Normalmente quando um jogo está em Gold, ele de fato é dado como finalizado. Agora é mais fazer um polimento geral ali, mas o jogo já é considerado, se passou nos testes de qualidade, tá uma versão satisfatória. Eu posso inclusive colocar no disco e despachar para as lojas, se precisar de algum update, de alguma coisa, eu posso lançar via patch, né, e coisas do tipo. E eles anunciaram que estava em Gold antes lá do lançamento, depois a gente viu a catástrofe que foi, né, o lançamento do Cyberpunk. Desde então o jogo voltou para a PSN, ficou um tempão fora da PSN, e continuam trabalhando aí para ver se, quem sabe, o jogo pode dar a volta por cima, né, fazer como um No Man's Sky da vida, que foi lançado completamente incompleto também, teve toda aquela polêmica na época, mas o No Man's Sky conseguiu dar a volta por cima, certo? O Cyberpunk, a gente vê claramente, foi lançado completamente quebrado, estão tentando trabalhar, mas estão dando datas falsas, apesar de tudo que já erraram. Continuam dando datas que não conseguem cumprir. Esse é o maior problema, cara. Principalmente com investidores que colocam o dinheiro deles ali pensando que não, nessa data aqui já vai ter arrumado o jogo, tem a perspectiva de aumentar as vendas, vou ganhar uma grana. E a galera que apoia a empresa, apesar de todas as merdas que ela fez, também ficam na mão. Por que que o The Witcher agora no final do ano era a janela perfeita para o lançamento dele? Porque vai ter a segunda temporada da Netflix, cara. Sabe? O jogo vai ter aí quests baseado na temporada. Seria a janela perfeita para os caras fazerem dinheiro. Na última vez que passou a primeira temporada, cara, o jogo teve um pico gigantesco na Steam de gente jogando. Isso se reflete em vendas, sabe? Com um relançamento desse, os caras iam ganhar muito dinheiro, ia contornar um pouco de tudo isso aí que tá rolando com o Cyberpunk. Mas a incompetência é tanta no gerenciamento, que não vão conseguir lançar o jogo a tempo da temporada da Netflix, e sequer no início do ano, né? Tá um adiamento aí de pelo menos 7, 8, 9 meses, quase um ano. Cara, é muito tempo, mano. Tá previsto pro segundo semestre do ano que vem. Isso se não chegar lá perto e eles resolverem novamente adiar o jogo, tá, meus amigos? Fiquei chateado pra caramba. Tô jogando o jogo, inclusive, tá fazendo lives, curtindo pra caramba, lançando vídeos aí. Inclusive pra vocês se prepararem pra jogar esse patch se ele fosse chegar agora no final do ano. Tenho vários vídeos aí planejados já pra vocês. E é isso, meus amigos. Se você tava afim de jogar o The Witcher aí no seu console de nova geração, né, com esse patch aí, senta e espera. E o Cyberpunk, se você ainda tinha alguma esperança nesse jogo, mais uma vez adiado também. Espera aí o primeiro trimestre de 2022 e vamos ver o que vai acontecer, tá? Então, essa é a CD Projekt Red. Apesar desses adiamentos todos,
Resta agora a única coisa a nós é aguardar mesmo, né? E ver se os caras conseguem aí, né, pelo menos cumprir essas próximas datas e entregar algo decente, né? Já que a gente vai ter que esperar muito, pelo menos possa valer essa espera. Qualquer outra novidade eu trago aí para vocês, mas queria muito saber a opinião de vocês prévia sobre esse assunto. Deixa aí nos comentários, não esquece de deixar sua avaliação. Também se ajuda muito o YouTube a entregar o vídeo para mais pessoas. Ficando por aqui então, vejo vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!